Todo respeito, chefe, mas montar um cerco não é bem o seu estilo. Vamos ser massacrados. Pensa positivo, Connor. Vamos ser positivamente massacrados. Deixem a base pra mim e pra Jordan. Vocês três, foquem na evacuação. Vi uns dois ônibus perto do shopping. Podem servir pra transportar pessoas. Boa ideia. Jessa, você bota eles pra rodar? É, vou fazer minha mágica. A belezinha vai ficar bombada. É, eu vou usar uma sucata para reforçar o exterior. Ai, que legal! Tank Bus! Connor, preciso que você me faça um favor. Não me mande buscar água. O poço tá contaminado. É a mesma merda que o futebol na escola. Vamos lá, me dá uma coisa importante para fazer. Eu dei. Sem água vamos morrer. Precisamos de água para umas 30 pessoas. O abrigo tem um monte de garrafas de água. Começa por lá. Traga água, Connor. Faça as malas, Connor. É como se eu fosse o esparro oficial do Apocalipse. Ah, docinho. Se o Tom desconfiar... Ele não suspeita de nada, senão estaríamos mortos. Tá a fim de testar a teoria? Cacete! Eu achava que o Tom era legal. Tá brincando comigo? Ele é um psicopata. As galochas confundiram meu julgamento. Ainda tô processando isso. Se eu não voltar, o Tom vai saber que tem alguma coisa errada. E se ele acabar com você? Aí eu cuido disso quando acontecer. Por enquanto, vamos manter o plano. A pau que eu vou levantar isso.
Eu vou ficar de castigo. Amigo passarinho, voe! Batei e fugi! Reconstructive surgery special for only $499, but only at our Willamette Memorial Megaplex location, now located in the heart of Miami Boardwalk. Synthetic cosmetics, beauty is skin deep and an incision away. Do you slice
É, tem futuro. Volta pro Kansas, Dorothy. Alguém fica de olho em mim! Vai encarar? Morre! Tomara que ele tenha seguro de vida.
Bosta! Takes to tame. Summer might be months away, but if you want that sleek, beach-ready chic, come visit us at Manscaped Stylists. Boom! Bow! Nice box! Good tidings.
Para-brisa! Boas notícias, Frank. Temos um plano que vai botar você na base e vai dar pra Fontana algo no que pensar. Legal. Espera, quem? Comandante Fontana? A escrota no comando da operação inteira? Ah, sei. Meio loira, durona. Eu já vi ela por aí. Aham. Me liga depois que você limpar a sinuca. Thank you.
Ah, não! Não! Problemas no paraíso, Brett. A Hammond precisa da minha ajuda para um golpe contra o Tom. Depois me conta como foi. Frank, meus apóstolos dizem que tem um culto misterioso na cidade, fingindo aceitar sobrevivência. Isso parece um tanto quanto pertinente. Não quero saber. Qual é o seu problema? Eu vou te precisar. Cante! Grite! Porque ela realmente se preocupa com a cidade. Mas ela disse que é melhor deixar ele fazer as coisas do jeito dele, pra ele não parar de compartilhar os suprimentos.
Eu tô cansada desses velhos egocêntricos. Alguém tem que dar um fim nisso. E eu preciso de alguma coisa para ter influência. Eu ouvi alguém andando por aí na noite passada e fui ver quem era. Sabe? Antes que o Tom mandasse matar. Era uma mulher. Só uma mulher faminta. Eu queria dar comida enlatada pra ela, mas o Tom já tá começando a suspeitar que eu não tô seguindo as regras dele. Ele certamente notaria a diferença no estoque. Mas talvez eu pudesse colocá-la pra dentro sem pagar a entrada cara do Tom. Eu a chamei, mas ela saiu correndo, parecendo apavorada. Eu não a culpo. Tô andando com um grupo bem sinistro. Eu não tô chegando a lugar nenhum. E o Tom é impossível. Ele me acusa de esconder coisas quando eu não me apresento pra ele. E, honestamente, eu não quero contar mais nada pra ele. Eu tentei convencer a Raymond a tomar o controle antes que ele faça alguma besteira irremediável. Porque ela realmente se preocupa com a cidade. Mas ela disse que é melhor deixar ele fazer as coisas do jeito dele. Pra ele não parar de compartilhar os suprimentos. Eu tô cansada desses velhos egocêntricos. Alguém tem que dar um fim nisso. E eu preciso de alguma coisa para ter influência. Fala ao vivo, é o Evangelho morto vivo da Paula. Ouvintes preocupados vão ficar felizes de saber que encontraram o apóstolo Darcy. E ele tem opiniões bizarras sobre o que o Obscurus pode estar armando. Super soldados zumbis. Eles trabalharam zumbis com bioengenharia. Eu chamo eles de zumbis ômega. Que o governo planeja usar para declarar lei marcial e conquistar o mundo. Isso explica a presença de Obscurus na área. Mas e os corpos mutilados? Onde eles se encaixam nisso? Eu
I could be on the menu. Because I've been here for so long, I'm entertaining you. But right now, you could have me on a skillet. You'd probably be able to eat me in a couple of minutes because I'm ready to go. I'm ready to fly off the handle and just go. You have because you don't know how long I'm gonna be here. But if things keep going the way they're going, and I keep coming through my body, well, you're gonna find me down at the Stillhouse Diner because I want something to eat. And I know that they are on the boardwalk, and when they open up, they're gonna be serving me the best food that I could possibly ask for. And sometimes. Valeu, MacGyver.
Legal, hein? Bonitão. É, mandou bem. Do meio do caminho. Um dia mais uma piscina cheia de bebidas. Caçapa do campo. Pro jogo. A sala de sinuca está 100% livre de zumbis.
Ótimo. Vamos começar a transferir gente para aí. Nos encontramos diante da base. Esse sistema de troca pós-apocalíptico tá funcionando muito bem para mim. Sério?
Aí está você. Pega o pacote e vamos começar. Os soldados fizeram um trabalho de merda nessa parede. Então vamos explodi-la. Procura um ponto fraco com essa sua câmera cheia de coisa. Ficar olhando não vai ajudar, Frank. Acha o lugar e coloca logo essa bomba! Pode demorar mais, não é como se estivéssemos fora de uma base cheia de mercenários cruéis. Isso vai vender uns jornais. Encontrei. Ótimo. Agora bota o explosivo e sai de perto. Agora se afasta, Frank. Eu falei pra se afastar. Mas que merda. Não é nada sutil, hein? Você disse que queria entrar e entrou. Não seria bom a gente fazer alguma coisa com esse alarme? Ainda não. Então mexa-se. Eu tenho que ir na sala de controle primeiro. Fico por aqui. Eu vou trancar a porta, então não se preocupa comigo. Alpha Team, report to Zone F. Tá, eu tenho acesso de segurança limitado daqui. Abri a sala uma porta à frente. Veja se tem alguma coisa que você possa usar. De arregaçar. Hammond, eu tenho uma exoarmadura.
Nossa, que bom pra você. Agora destrua a torre de comunicação pra que não chamem reforço. Sério, só isso? Como é que eu faço isso exatamente? Você tá numa roupa de robô, dá seu jeito aí. Sabem mesmo como preparar as boas-vindas. Isso é muito? Assim que entrar, destrua o centro de controle de torreta. E você vai levar menos fogo mais adiante. Rapaziada, pensa rápido!
mais soldados? Esse lugar parece uma fortaleza. Sem chance! Vocês não foram convidados. Quem convidou vocês? Fora! Tô contigo, Frank. Destrói o gerador. Isso.
lá. Tem caminho aberto até... Oh, merda. Problemas? Posso manter a estrada da base aberta daqui, mas você tem que correr. Ou eu viro ração de zumbi. Aguenta aí, eu tô quase chegando. Eu acho. Hasta la vista, baby. Devo uma, Hammond. O Frank voltou para Willamette. Surpresa! Ele já chegou com aquele sorriso idiota na cara. Sabe, eu fiquei até feliz de vê-lo por um segundo. Pensei que, finalmente, juntos, nós vamos conseguir alguma coisa. Quando ele vira o que as pessoas estão fazendo, ele... Na verdade, deixa isso pra lá. Ele que se foda. Sorte, Frank. Acaba com a Fontana. Certo. Eu tenho que achar a pesquisa do Barnaby. O Brad disse que estaria em algum cofre da inteligência. Eu preciso olhar por aí. Mais um relato da Vicky. Manda ver. O Frank voltou para Willamette. Surpresa! Ele já chegou com aquele sorriso idiota na cara. Sabe, eu fiquei até feliz de vê-lo por um segundo. Pensei que, finalmente, juntos, nós vamos conseguir alguma coisa. Quando ele vira o que as pessoas estão fazendo, ele... Na verdade, deixa isso pra lá. Ele que se foda. Quer saber? Que tal um pouco de silêncio no rádio? Como quiser.
resistência permanece um fator. Eles suportam dor, o que significa que trabalham duro e mais tempo. Mas eles não sentem nada e, portanto, não se incomodam com ferimentos. Eles perdem os membros como quem perde moedas. E como as moedas, o montante perdido começa a acumular. Não é nada vantajoso. Centro de pesquisa, né? Talvez baseado no trabalho do falecido Dr. Barnaby. Muito longe. Não tá certo. Preciso alinhar melhor. Tenho que chegar mais perto. Nada melhor que uma cobaia viva. E aí, carinha? A comandante Fontana revisou todo o progresso do Projeto Saturno. Sem destinatário. Ok. Aí já ia ficar fácil demais. Herói chega na cena a ser investigada. Tá, eu preciso tentar outra coisa.
Eu tenho que chegar mais perto. Talvez devesse tentar outro ângulo. Tem que ter alguma coisa. Quebra-cabeças? Vão mandar eles para a faculdade agora? Não, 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 não! Isolamento ativo. Por favor, purgar todos os experimentos ativos para encerrar o pré-tempo. Pode se foder! O Brad disse que as coisas que eles levaram no laboratório do Barnaby estão em algum tipo de cofre que fica em algum outro lugar. Ok, eu vou continuar procurando.
encerrado. Tenha um bom dia. Vai se fuder, porta! Eu sinto o cheiro de zumbi. Eu tenho que acabar com ele antes de poder investigar. Progresso! Finalmente! As novas cobaias são espertas o bastante para raciocinar. Ao menos um pouco. Eles entendem gratificação adiada também. Tanto quanto meu filho, eu admito. Mas mesmo assim, com alguma sorte, nós... Peraí, isso é um alarme? Capitão, o que está acontecendo? Não, não, não! Certo. Fudeu! Thank you.
Muito bem. Acho que eu peguei todos. Agora, onde é que fica esse cofre? Cacete, aqui deve ter milhares de arquivos. Não deu. Ah, isso faz parte da câmera de tratamento que eu vi no laboratório do Barnaby. A etiqueta tem coordenadas. É isso aí. Os arquivos perdidos, todos datados de 25 de novembro. É isso aí. O computador perdido do Barnaby. Obtido pela equipe de reconhecimento Nova 6. O que é isso? Eles atacaram o laboratório do Barnaby em 25 de novembro. Essa é a data que eu preciso para achar as informações certas. Muito bem, vamos ver. Novembro... Ah, sim! Você é um registro de segurança muito sexy. Eu vou levar você para um computador e eu vou assistir. Vejamos. Uou. Oi. Oi, amiguinho. Tudo bem? Ai, merda. Devia ter mais cuidado na próxima vez. O que houve? Me atrapalhou. Eletricidade voltando. Tá bom. Hansen, perímetro. Entendi. Vargas, inventário, catalogue direito. Copiei. McCulloch, vê se acorda pra vida. Energia e segurança, não quero acidentes. Tô cuidando disso. Equipe de remoção a caminho, vão chegar em menos de uma hora. Quero esse lugar mapeado, ouviram? Sim, sim, senhor. Bom. Foi cremado às 3 horas da tarde. Meu sétimo fracasso é... 19 de setembro de 2006, Dr. Russell Barnaby. Talvez seja o meu último relatório de progresso. Houve um surto no Willamette Mall. Eu não o causei. Eu não sei quem foi. Eu nem sei como isso é possível. Vazamento na contenção? Eu simplesmente não sei. A experiência permanece, senhor, incompleta. Numa estimativa conservadora, precisaria de mais 50 anos de pesquisa. Todos os dados estão aí gravados no meu repositório privado. Era isso que eu queria. Vamos pegar.
Talvez algum jovem cientista inteligente possa usá-los. Baixando. O tratamento continua estagnado em 62% de eficácia. Representa pura verdade da minha ação. Calder? Morte viva, eles chamam. O mundo nunca viu ironia maior. Se você tirar a decomposição, a ira bestial, o fracasso da mente. Pergunte a si mesmo, o que resta? O zumbi é só um homem que jamais se cansa. Nunca fica doente, nunca envelhece. De fato, zumbis são a chave da imortalidade humana. Porém, já que o plano com o gato não funcionou, os idiotas do Pentágono continuam obcecados em transformar a peste em arma. E a prova disso, eu também guardei num lugar seguro. Eu fui convocado por um agente desconhecido, talvez para morrer. A voz era familiar, talvez um empregado ou cidadão de santa cabeça. Se for o caso, tenho que ir preparado. Se alguém sobreviveu àquele incidente, e se eles souberem meu nome e informações de contato, é provável que me culpem pelo que aconteceu. Além disso, a população infectada cresce rápido. Se eu fosse um homem insensato, ficaria no subterrâneo. Mas confesso um desejo irracional de testemunhar o fruto do meu trabalho. Caso eu seja infectado, preciso voltar aqui e usar a câmara de teste. Um esforço desesperado para me salvar da praga que eu mesmo criei. Enfim, adeus. Que fique registrado que eu lutei até o fim para proteger a vida. Porém, ao fazê-lo, causei incontáveis mortes. Que porra tá acontecendo? Hansen, sai já daí, anda! Anda! Você não me assusta. Eu sei quem começou o surto. Foi o Calder, um dos seus soldados. Esquadrão Charlie, desloque-se pro porão. Tirem ele de lá. Eu tenho que dar o fora daqui. Trancada. Saco! Deve ter uma saída daqui. Como é que as tropas do Obscure se deslocam? O que temos aqui? Ah, ele ainda tá quente. Você tá aí? O que tá acontecendo?
Meio ocupado, mas o resumo é que aquele escroto do Calder tá com o nosso grande furo. E a Fontana tá tentando me matar. Espera, o quê? Preso, monstro escroto. Fontana, até mais. Pra caralho. Não me lembro de ter liberado um passe de imprensa pra você. Sei o que tá tentando fazer. Tá tentando terminar a pesquisa do Barnaby. Explorar o zumbinismo como um tipo de tratamento da imortalidade. Tudo pra tirar uma grana de um bando de milionários acabados. Esse era o plano, mas acho que a imortalidade não é muito lucrativa como mão de obra barata. Quê? No começo... O cliente só queria explorar a pesquisa do Dr. Barnaby. Só que aí esses zumbis inteligentes começaram a aparecer e a missão mudou. Pacificar, domesticar e treinar. Você quer fazer soldados, não é? Um exército de mortos-vivos. Você enlouqueceu de vez? Acha que alguém vai soltar essas coisas armadas por aí? Não. Não, o plano era plantar café. Ah, é? Ah, bom, café dá muito dinheiro mesmo. Ou trabalhar em fábricas, ou abatedouros, ou numa porra de plantação, eu sei lá. Amendoim. É difícil de colher, é só uma sugestão. Mão de obra barata e sem treinamento, exportada para quem quiser comprar. Esse pessoal só quer saber disso. E quem é esse pessoal? É você, Frank. Isso se você pagar seus impostos. Você tá desperdiçando meu tempo! Eu também sou veterano, sabia? Ah! Estamos a caminho da sua posição. Precisa de ajuda? Câmbio. Negativo. Não venha pra cá. Belo sacrifício, mercenário.
Lobos cuidam da matilha, West. O Obscurus tinha o que eu queria. Então a Hammond fez uma pausa nos planos da revolução dela para me ajudar a invadir a base. Tá, talvez a gente tenha deixado a porta aberta depois de passar. A carnificina foi... Bom, acho que eles tiveram o que mereciam. Descobri que o Obscurus estava usando as pesquisas do Barnaby para criar zumbis escravos. O que é doentio pra caralho. E o Calder? Essa é boa. Me parece já conhecer. Uma ex-armadura e um zumbi tem um bebê. Ele é grande, raivoso e tem as informações que eu preciso para escancarar tudo isso. E eu preciso disso agora mais que nunca. Porque com a Fontana morta, não tem como provar que essa coisa toda é obra do governo. E é aí que tá a piada. Eu tenho que sair dessa ratoeira e encontrar o Calder. Eu preciso daquele disco rígido. Obrigado! Nunca tirei ninguém, eu juro! Tá bem. Só cai fora daqui antes que eu mude de ideia. Eu vou! Merda, eu juro! Thank you.
acho que é o fim deles dois. Hammond, o que tá rolando? Tom, encurralou a gente! Não acredito! Não vamos! O quê? Hammond, você tá aí? Ah, merda! Aguenta firme, Hammond! Não vou deixar você na mão!